Tudo bom? Bem, hoje o assunto é polêmico, é uma coisa assim que eu já ouvi muitas pessoas falando, é um assunto que levanta muitas dúvidas e que eu sempre quis abordar aqui no canal com vocês. O jugo desigual. Quem me acompanha e não faz parte desse universo cristão, talvez esteja se perguntando o que é esse danado desse jugo desigual. Portanto, vamos verificar. Não se ponham em jugo desigual com descrentes, pois o que tem em comum a justiça e a maldade? Ou que comunhão pode ter a luz com as trevas? Para termos uma visão mais real da coisa toda, eu vou colocar uma imagem que mostra exatamente o que é um jugo desigual. Ou seja, jugo desigual é essa canga em cima dos bois, assim, em cima de dois bois. Ou seja, se o jugo tivesse desigual, um dos bois iria levar um peso maior. E aí a coisa não iria ficar igualitária e não iria dar muito certo. Mas como isso se aplica a nós, cristãos? Bem, é fato que muitas pessoas têm usado essa analogia com o jugo desigual para dizer que cristãos não devem namorar com não cristãos. Mas na época em que Paulo escreveu sobre isso, ele na verdade estava falando dos falsos profetas, dos falsos apóstolos que estavam entrando na igreja e sendo aceitos pela comunidade. Ou seja, em tese, o ensinamento do jugo desigual não tem necessariamente a ver com relacionamentos. Manu, quer dizer que pode namorar com não cristão? Liberou geral? Não. Como eu já comentei no primeiro vídeo sobre o namoro aqui do canal, os dois objetivos do namoro são glorificar a Deus e se preparar para o casamento. Mas como você vai glorificar a Deus estando com uma pessoa que não tem como objetivo glorificar a Deus? Manu, eu vou converter ele, Manu. Eu vou levá-lo para a igreja, eu vou entregá-lo à comunidade. Eu inclusive acho que eu estou mais santa para poder ser um exemplo para ele. Gente, vamos ser sinceros. Essa coisa de você ser mais crente para poder converter a pessoa que está com você não faz o menor sentido. Sabemos que estamos em uma luta contínua contra a nossa carne e que sempre temos que lutar para não retornar ao velho homem. Então você espera ter forças para conseguir fazer isso por você e por outra pessoa? Sabemos também que o namoro é um relacionamento muito íntimo, é um relacionamento muito pessoal de muita troca. Ou seja, eventualmente você acaba pegando traços da outra pessoa, você acaba pegando um pouco da visão de mundo daquela pessoa. Mas a visão de mundo daquela pessoa não condiz com a sua fé. E sabemos também que não podemos vacilar, não podemos dar brecha para o pecado entrar em nossa vida. Outra coisa, a palavra de Deus nos ensina sobre os papéis do homem e da mulher no casamento. Assim como a igreja está sujeita a Cristo, também as mulheres estejam em tudo sujeitas a seus maridos. Inclusive, teremos um vídeo sobre isso. Maridos, amem suas mulheres, assim como Cristo amou a igreja e entregou-se a si mesmo por ela, para santificá-la, tendo-a purificado pelo lavar da água mediante a palavra. Ou seja, o homem é o líder espiritual da mulher no casamento, e a mulher deve ser submissa a ele. Mas como você vai conseguir se submeter a um homem que não compartilha da mesma fé que você? Como você vai conseguir se submeter a uma pessoa que vai tomar decisões que não estão baseadas na palavra de Deus? E como teu marido vai te liderar segundo a palavra e te amar como Cristo amou a igreja, se ele não conhece a palavra e não conhece a Cristo? Sem mencionar as coisas práticas do casamento. Ou seja, se por acaso você acabar casando com seu namorado ou namorada que não segue a Cristo, como vai ser de domingo para levar as crianças para a igreja, por exemplo? Como vai ser quando tiver um encontro de casais? Como vai ser quando você quiser ter um estudo bíblico na sua casa? Outra coisa que eu sempre lembro em relação a isso é que no Antigo Testamento o Senhor proibiu terminantemente os casamentos entre pessoas do seu povo e pessoas das cidades nas quais eles chegavam. Ou seja, o casamento entre Israel, o povo separado, o povo escolhido do Senhor, e pessoas que não pertenciam a esse povo era completamente proibido. Eu acho que tem uma direção aí. Mas Manu, pelo que eu entendi até agora, namorar com uma pessoa não crente não é pecado. Ou seja, pode? E é aí que eu acho que entra a questão da maturidade cristã. Afinal de contas, se somos cristãos, quer dizer que seguimos a Cristo e as suas palavras. E Cristo afirma que ele segue as palavras do Pai. E a vontade de Deus está expressa em sua palavra. A vontade dele é que pessoas do seu povo não se casem com pessoas de fora do seu povo. E se o namoro é uma preparação para o casamento, por que você vai namorar com uma pessoa com a qual você não vai casar no final das contas? Esse não é o namoro que agrada a Deus. Um namoro recreativo, sem propósito. Se a Bíblia nos dá um modelo de relacionamento, é porque isso é o melhor para nós. E se somos realmente comprometidos com Deus e com a sua palavra, vamos fazer a vontade dele, independente se o contrário da vontade dele é pecado ou não. Devemos lembrar também que quando o Senhor nos dá um ensinamento e uma direção em sua palavra, é porque ele só quer o nosso melhor.
A palavra afirma que ele tem pensamentos de paz e não de mal, para nos dar o fim que desejamos. E o fim que desejamos é fazer a sua vontade. Então, se Deus dá um direcionamento tão claro, tão explícito em sua palavra, por que iríamos fazer diferente? Por que iríamos tentá-lo? Por que iríamos nos arriscar e fazer algo perigoso? Por que arriscaríamos a nossa santidade e felicidade? Afinal, acho que todo mundo conhece um casal em que a mulher é crente e o homem não é crente, ou o homem é crente e a mulher não é crente. E o sofrimento dessas pessoas é muito grande. Elas sempre estão orando, sempre estão tentando fazer com que seu cônjuge entenda a verdade do evangelho, mas às vezes a vontade do Senhor, de repente, não é converter aquele cônjuge naquela hora. E a pessoa que é cristã sofre muito. Eu sei porque tem um caso desse na minha família. Sinceramente, pra mim, se Deus dá uma direção na sua palavra e você decide fazer completamente diferente, é a mesma coisa que você dizer: ou lá de cima, pode ficar aí de boa, que eu sei o que eu tô fazendo, eu sei o que é melhor pra mim, aquele boy tá afim de mim, eu tô afim dele também, eu vou investir nesse negócio e fica aí na sua que você não sabe de nada não. Mas mano, já namoro um descrente. E aí, como é que faz? Se essa já é a sua realidade, eu recomendo muito que você fale com o pastor da sua igreja, que você marque um gabinete, que você converse com o líder de jovens da sua igreja ou o líder de alguma outra igreja, que você sabe que se importa com a palavra, que você sabe que tem um compromisso com as verdades de Deus e busque orientação em relação a isso. Eu confesso que, se eu for ser bem sincera mesmo, eu não consigo ver como um relacionamento assim poderia continuar. Se você tem um compromisso com Deus e você decide cumprir a sua palavra e entende que a vontade dele pra você é um relacionamento com uma pessoa que compartilha da mesma fé, como é que você vai continuar namorando uma pessoa que não compartilha da mesma fé que você? Não faz muito sentido, mas eu também não posso falar com propriedade porque eu nunca passei por essa situação. Então, se você se encontra nessa situação, se você está passando por isso, fale com o pastor, fale com o líder de jovens, fale com uma pessoa mais velha que de repente já passou por isso, ou que tem mais experiência do que você, e que a vontade de Deus seja feita. E é isso, pessoal! Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Eu queria fazer esse vídeo desde o início do canal, então, yay! Eu quero muito saber a opinião de vocês em relação a isso, então por favor deixem aqui nos comentários os pensamentos de vocês em relação a esse assunto, que de fato dá muito pano pra manga. Sintam-se à vontade para me seguir nas redes sociais, eu sou Manuzinha em todas elas e a Manuzinha no Facebook. Não esqueçam daquele joinha aqui embaixo e se inscrevam no canal aqui embaixo também em algum lugar para receber notificações dos próximos vídeos. Que Deus abençoe muito vocês, um beijo e até a próxima. Tchau!